De hoje. Joguem enquanto eles trabalham, tá certo? Mas assim, eu tenho a minha estratégia. Eu faço todo o meu trampo num dia e daí eu pego o resto dos dias pra ir refinando no meu trampo. Então às vezes eu tô mais de boa, porque já tá pronto. Diferente da Lídia, que deixa pra última hora, do último momento, do último segundo, que me dá taquicardia. Ela, ai, não fiz ainda, eu tô aqui, ó. Meu Deus, eu amo essa mulher, mas meu Deus do céu, não.